Quem cura é Deus, meu irmão. Mas isso aqui é o melhor da natureza que a gente pode dar para os nossos velhos. Minha mãe está com 81 anos, está tendo um probleminha no estômago, rapaz. Mas Deus vai abençoar. Em nome de Jesus ela vai ficar curada. Isso aqui é o melhor. Não tem no Cerrado, confirmado pelo saber popular. Isso aqui é o Jatobá. E pela cartilha UFMT 2020. Você vai ver que essa planta aqui é a planta destaque, a medicinal destaque do Cerrado brasileiro. Se inscreva e deixa seu like, vamos junto e fortalecer a mãezinha. Maravilha, maravilha.